Fala galera, como vocês estão? Espero que bem. Galera, estamos aqui com essa furadeira Makita, tá? 6412 é o modelo dela. E aqui galera, o que a gente está fazendo uma revisão preventiva, tá? Não tem nada danificado na máquina. Ela tá com um barulhinho aí um pouquinho estranho. Ele preferiu não esperar ela estragar para trazer, tá galera? E galera, esse barulhinho estranho que ele reclamou vem daqui, ó. Não sei se dá pra ouvir aí, tá? Os rolamentos dele já estão todos dois chiando. Esse aqui tá um pouco menos que o outro, tá? Mas ele tá com um pouquinho de folga também. E aí a gente vai fazer a troca preventiva, tá galera? Dos rolamentos dele, tá? Evitando aí danos piores ao equipamento dele futuro, beleza? E vamos fazer também troca de graxa, limpeza, o de sempre, beleza? Bora que bora.